Ô, ô irmão, levanta aí, cara. Ei, tá tudo bem? Ó, tá vindo um chuvão aí, cara. Dormir aqui não vai ser uma boa, não, hein? O que aconteceu? Onde que eu. O que aconteceu? Sei lá, cara. Tô te chamando há um tempão aí. Você deve ter usado alguma coisa forte, hein? Não. Eu não usei nada. Cadê minha mochila? É, sei lá, irmão. Tô te chamando há um tempão aí, você. Sei lá, alguém deve ter pego. Sabe como é que é, né? A galera faz de tudo pra ter droga por aqui. Tava tudo lá. Tá. Foram-se as coisas, ficou a vida. Agradece aí, irmão. Sabe como é que é, né? Viciado aí tem tudo quanto é canto, eles fazem qualquer coisa pra ter droga. Sei bem como é isso. Kaique. Artista de rua, garçom nas horas vagas. Ou ao contrário, garçom e artista de rua nas horas vagas. José, motivador, nas horas vagas, cuidador. Ou como você preferir, sonhador, motivador, cuidador. Um filósofo. Cara, o que que você tá fazendo num lugar que nem esse, hein? É nesses locais que a filosofia faz sentido, Kaique. Uma palavra de esperança pode ajudar alguém. É simples, mas é o que eu tenho de melhor para oferecer. Sei. Sei é coisa de religião, né? Seita, igreja. Não, não. Eu não tenho nenhuma religião específica, não. Na verdade, minha religião é o amor. É só através dele que as coisas podem acontecer. Ô José, por acaso não é aquele cara que ia voltar, não, né? O filho do homem lá de cima? Não exatamente. Para mim, não existe diferença entre Jesus e a gente. Ele só tinha mais coragem de fazer as coisas pelo amor, sabe? Eu só sou um cuidador e eu sigo seus ensinamentos. E eu preciso fazer um BO, porque você sabe, eu perdi minha mochila. Delegacia, cara, esquece. Aqui, ó, se você tiver um pouco de sorte, um bom diálogo mesmo com o cara lá em cima, a gente acaba encontrando seus documentos e a mochila em algum lixo aí. Senão, você se conforma, cara. Mas vai, me fala aí mais dessa história aí de Jesus. Então, Kaique, eu faço parte de um projeto que leva como base os ensinamentos que ele deixou. Mudar a vida das pessoas através do amor, sabe? A gente cria grupos onde a gente busca pessoas que queiram mudar a percepção de vida. E dessa forma, nós mudamos a cultura do ódio pela cultura do amor. Da hora. Isso é bom com as palavras. Então, e a gente também, para facilitar, para adiantar esse projeto, a gente tem unidades em diversas comunidades. E isso faz com que a mudança aconteça bem mais rápido. Cara, faz o seguinte, eu acho que você tem que conhecer a dona Sônia. Ela tem uma pensão aqui perto e eu moro lá. E ela trabalha com isso, sabe? Ela ajuda as pessoas, ela recolhe, mora um tanto de gente na casa dela. Eu acho que você devia conhecer ela e ela de repente pode te ajudar no seu trabalho, nesse seu projeto. Bora pra lá! Bora. José, agora sério, pai. O que aconteceu aí, cara? Que você caiu aí, ficou aí desse jeito? Sei, sabe, que eu acho que é um sonho. Eu, hein? Bom dia, rapaz. Espero que você tenha dormido bem. Quer dizer, esse sofá não é dos melhores, né? Deve estar com uma dorzinha nas costas. Mas já serviu de cama para muita gente esses anos todos. Bom dia. Não, tá tudo bem, foi ótimo. O Kaique me falou que você foi assaltado pelos meninos aqui do bairro ontem à noite. Toma cuidado por aí, meu filho. Aqui é muito perigoso. E o pior, sabe? É que esses meninos cresceram aqui. Eu vi cada um deles, a sua história. Eles escolheram o caminho errado. Mas meu nome é Sônia, dona aqui da pensão. Prazer, dona Sônia. Meu nome é José. O pessoal deve respeitar bastante a senhora por aqui. Bom, referente ao assalto, logo eu arrumo meus documentos, consigo um emprego e sigo minha vida. Se preocupa com isso não, meu filho. Vamos tomar o café, acordar. Aqui não tem muito luxo não, sabe? Mas o pãozinho, o café fresquinho, nunca falta. Cadê? Você gosta de leite? Sim. Bom dia, né, Luciano? Bom dia. Luciano, faz um favor pra você, tá?
Quando você acordar com esse mau humor todo, é melhor você nem sair da cama, não é? Sua filha? Não do santo. Mas é como se fosse, sabe? Eu achei ela ainda bebê, numa caixa ali na esquina. Chovia muito naquele dia. A mãe dela deixou ela por causa do vício. Uma pena, né? Marcou a vida dela. Filho meu mesmo é o Carlinhos e o Murilo. Você vai conhecer daqui a pouco. Entendi. Sua casa é bem agitada. Isso foi bom, né? Você não viu nada. Ainda tem muita gente pra chegar. Uns que passam, uns que ficam, outros que voltam. Dona Sônia, ela tá dando a luz. A criança vai nascer. Eu não sei o que tem que fazer. Pelo amor de Deus, me ajuda. Senhora, espera, senhora. Me ajuda, Dona Sônia. É, não vai dar tempo de chegar no hospital, não. José, chama a Luciana. Pede pra trazer toalhas limpas. Tá. Luciana! Vamos lá, minha filha. Dona Sônia, tá tudo bem, né? Vai ficar assim. Calma. Você não tá sozinha, minha filha. Calma. Eu tô aqui, minha filha. Respira. Quando vir a contração, você faz força, entendeu? Muita força. Vou morrer. Calma, Maíra, calma. Filha, você é forte, Maíra. Eu queria tanto que minha mãe estivesse comigo. Tá? Eu sei, minha filha, eu sei. Fala com ela, por favor. Eu tô aqui. Eu sou sua mãe, entendeu? A gente vai conseguir, mas... Vamos lá, muita força, vamos lá. O sorriso de uma criança é lindo. Parece uma pluma levada pelo vento, contemplada pelo brilho do sol. Sorriso lindo, puro, meigo, não discrimina vidas. Emana paz, alimenta a alma e estimula as relações como a de um beija-flor e a flor. Ai, o sorriso. Que os homens e as mulheres não o percam e que o beija-flor e a flor sejam para sempre o que sempre deveriam ter sido. Obrigada por você me ajudar com o almoço, José. Mas se você chorar um pouquinho, não fica com vergonha não, tá? Você é boa, sempre vence assim mesmo. Algum problema? Eu não tô falando nada. Eu perguntei se tem algum problema. E eu já falei que não tá acontecendo nada. O que foi? Vai ficar pegando no meu pé agora? Só você que não percebe a porcaria que você tá se metendo, né, menino? Eu juro, viu? Se eu pudesse, se eu tivesse dinheiro, eu te mandava lá pra aquele lugar que seu primo foi. Quem sabe te ajudava um pouco, não é? Ô mãe, eu tô precisando de uns 10 reais. Será que você não tem pra me emprestar, não? Mas você tá me achando com cara de besta, né, Murilo? Olha aqui, faz um favor pra mim e pra você, tá? Vê se toma vergonha nessa cara, menino. Direito à sua vida. Calma, dona Sônia. Deixa que eu converso com o Murilo. A gente é parceiro, a gente vai se entender. Só que termina de ficar cebola pra mim, por favor? Vamos lá na sala, Murilo. O que tá acontecendo, Murilo? Nada, eu já falei. Tá, eu vou mudar a pergunta. O que vai acontecer? Não vai acontecer nada. Será que eu não posso curtir a minha vida do jeito que eu bem entender? Claro que pode, Murilo. A gente pode fazer o que quiser. Mas a gente precisa pensar nas consequências que isso traz. Seguinte, eu tô precisando ir nessa. Se tiver uma grana aí, depois eu te pago. Murilo. Senta aí. Cara, fugir dos problemas dessa forma não é o certo. A bebida, a droga, o cigarro não vai te fazer alguém melhor. Cara, você é um cara cheio de vida, novo, vai ficar aí nessa? Eu vou repetir a pergunta. O que vai acontecer? Vai acontecer que isso tudo vai virar uma porcaria. A minha vida já tá uma merda e não tem como eu fingir que tá tudo bem, não. Murilo, todo mundo tem problema. O que muda é a forma que a gente enxerga as coisas. Murilo, você é o que tá dentro de você. A vida é a forma que a gente enxerga as coisas, Murilo. Você deve tá achando que minha vida foi fácil igual a sua, né? Minha família não é rica, não. Murilo, a vida não é fácil pra ninguém. Não foi fácil pra mim, ela não é fácil pra você, não é fácil pra sua mãe que carrega essa casa toda nas costas. Não é fácil pra quem tem que caminhar um longo caminho pra chegar numa escola decente. Não é fácil pra quem levanta de manhã e chegando no trabalho tem que aguentar mau humor de patrão, Murilo.
A vida não é fácil para nenhum de nós. A forma que isso muda é da gente enxergar a vida, Murilo. Já parou para pensar nisso? Na boa, José, eu até concordo com tudo isso que você falou, mas colocar em prática não é nem um pouco fácil. Tô precisando ir, depois a gente se fala. Murilo, sobre tudo que a gente conversou, pensa com carinho, tá? Oi, Luciana. Chegou cedo hoje. José, você não vai nem acreditar o que aconteceu hoje. Um cara da minha sala tacou uma cadeira na professora. Mó confusão. Nossa, mas ela tá bem? Eu não sei, eu não quis nem ficar pra ver. Mas você sabe, né? Lá na escola é sempre esse tipo de coisa. Vira e mexe. Às vezes dá vontade de desistir, jogar tudo pro alto. Eu sei, Lu. Nesses momentos a raiva e o medo predominam. Mas a gente precisa de pessoas que levem algo bom. E pode ser você. As pessoas precisam de você mais do que você imagina. É como dizia São Francisco: onde houver trevas, que eu leve a luz. José, é muito bom ter você aqui com a gente. Obrigada. Ai, sabe, às vezes eu fico observando o quanto a dona Sônia luta pra dar uma condição boa pra quem fica por aqui. E às vezes a gente chega a ser ingrato. É, dona Sônia é uma mãezona mesmo. Até pra mim. Ela é mesmo, puro amor. Ela ama quem não merece ser amado. E nisso, até eu me incluo às vezes. E quem disse que você não merece ser amada? Não mereço, José. Tá tudo bem por aqui, José? Tá tudo bem sim. Vamos tomar um café? Eu não sei exatamente o que eu vim fazer aqui. Eu sinto que tem algo maior que me move. Um desejo de fazer a diferença na vida das pessoas. José, sabe? Eu tenho um sonho. Eu quero ser político. Quero ajudar as pessoas. Mas é difícil pra mim. Ainda mais pela minha orientação sexual. Embora as pessoas falam que não tem nada a ver, eu sei que tem. É um preconceito velado. Carlinhos, é ouvindo histórias como essa que eu sinto que eu tô no caminho certo, sabe? Eu aprendo demais aqui. Eu só queria uma forma de retribuir, sabe? A dona Sônia é uma mãezona mesmo. O que eu posso fazer por ela? Sabe, José, ela tem um sonho só. Que é unir todos que já passou por essa casa. Só que, embora nem todos mereçam isso. Você é a segunda pessoa que me fala de uma pessoa que não merece. E tem alguém especial? Tem. É um garoto que ela adotou quando tinha 3 anos. Ele foi crescendo e se perdendo na vida, sabe? Ele acabou sumindo. Só que, tem um tempo atrás, ele voltou aí, se dizendo arrependido, que queria ficar algum tempo aqui. Mas e aí, ele ficou? Ficou. Ficou infernizando todo mundo. Mas, triste mesmo, foi minha mãe. Ao saber que ele veio pra cá, pra fugir. Pra se esconder aqui. Poxa, que ele encontre o amor que ele tanto procura. Eu não sei, mas acho difícil. Mas é isso. Fico à disposição. Tá bom, José? Obrigado, carinho. Eu preciso levar a Maíra no posto pra dar vacina no bebê. Até logo. Até mais. Sou eu, você sabe, né?
Bom, eu queria deixar registrado aqui o tanto que eu aprendi com cada um de vocês. Quando eu saí de casa, eu tinha um objetivo que era mudar a comunidade. Só que chegando aqui, eu encontrei cada um de vocês, essa família que me acolheu com tanto carinho e amor. Eu sou muito grato por isso, de verdade. E quero dizer também que a partir de hoje, muita coisa boa vai acontecer. Muita coisa vai mudar. E agora a gente precisa continuar essa festa. Bora? Amanhece, o sol brilha, vejo verde, vejo flores, amores. Vejo olhos mutantes, parecem terríveis, mas são belos. Parecem problemas, mas são caminhos. Parecem martírio para pais e mestres, mas são oportunidades benditas para semear humanidades. Olhos mutantes, gosto deles. São sensíveis à flor e ao amor, ao verde a esperança, a luz e a justiça. Que amanheça outro dia, que o sol apareça, que olhos encontrem olhos, que o verde floresça e que as flores emocionem para sempre. Oi, mãe. Eu lembrei que hoje é seu aniversário, eu te trouxe um presente. Não é muita coisa, mas... Foi você, Ricardo, fazendo o serviço sujo dessa gente, Ricardo. Onde foi que você se meteu, hein? Você não sabe a vida que eu tive, José. Você não Mas sabe isso não vai trazer a Amanda de volta. Por favor, meu filho. Ricardo. Abaixa essa arma. Você não vai atirar, né? Você tá na casa da sua mãe. Por favor, meu filho. Ela cuidou de você a vida toda. Sempre que você tentava fugir dos problemas, aqui era o seu refúgio, né? Você vai atirar ou vai acabar com tudo isso agora? Eu acabei com a sua vida, né, José? Nada mais justo que você acabar com a minha. Não! Não, José! A morte pra você é muito fácil, né? Depois de tudo que você fez, some e tá tudo bem. A morte é muito fácil, José. Minha vida que foi muito difícil. Você teve uma família. Eu me lembro, com 3 anos de idade, dos meus pais se achando a porta de casa na minha cara. Eu me lembro de ser encontrado pela Sônia. De ter sido criado por ela, de ter sido assediado pelas pessoas na rua todo dia. Eu me lembro de ter alguém na porta da minha casa todos os dias, às 5 horas da tarde, com uma arma na minha cabeça. Pra eu não esquecer de quem que era o meu dono. Tudo pode ser diferente ainda. É tarde demais pra mim, mãe. É tarde demais pra mim, José. As vidas que eu estraguei, os vícios que eu alimentei, as pessoas que eu tirei do mundo. Eu não tenho redenção pra mim. Isso não é uma história de um filme. Acabou. Eu nunca tive uma vida, não vai ser agora que eu vou começar a ter. Ricardo. Não. Você falou, eu sou cachorro. Ricardo. Eu vivo como cachorro, eu não tenho casa, eu moro por aí. Eu vivo fugindo. As coisas podem mudar, Ricardo. Elas mudaram pra mim? Olha onde eu tô agora, Ricardo. Justiça, ela pode chegar pra você. Abraça a mudança, Ricardo. A gente pode mudar o ódio, a injustiça, pelo amor. Ricardo, pensa na sua mãe. Ela tá aqui. É seu porto seguro. Seus irmãos.
Ricardo. Leva isso numa boa, cara. A gente tenta achar uma solução pra isso. Pelo amor de Deus, as coisas mudaram, cara. Essa casa é uma criança agora. A gente tem que fazer as coisas é diferente. Pelo amor de Deus, cara. Vamos tentar achar uma solução. Ricardo, pelo amor de Deus, cara. Por favor, cara. Pensa melhor. Aceita, Ricardo. Você nem pode começar. Eu também não sabia, Ricardo. Para com isso. Vamos tentar achar uma solução pra isso. Por favor, a gente tem uma criança dentro de casa agora. As coisas mudaram. Pelo amor de Deus, Ricardo. Para. Ricardo, pensa. Tá todo mundo aqui, Ricardo. De braços abertos pra você. A mudança, Ricardo, ela pode começar agora. Olha pra mim, meu filho. Olha pra mim aqui. Aqui é a sua casa. Aqui é o seu lugar, meu filho. Sempre foi. Tive um sonho. Sonhei com a beleza humilde de um beija-flor e com a flor. Sonhei com a sinfonia das cascatas e o aplauso frenético dos pássaros. Sonhei com as estrelas e com as almas. Sonhei com relações fraternas e solidárias. Com luta sem violência, com caridade necessária. Sonhei com igualdade sem limites, com liberdade. Sonhei com um mundo sem dor. Com o jardim da felicidade, com amor. Sonhei com Sócrates, Gandhi, Francisco de Assis, Jesus. Sonhei, sonho, sonharei.